tudo bom? Gente, no vídeo de hoje eu vim testar uma slime com vocês, que é de papel higiênico com detergente. Sim, gente, papel higiênico com detergente. Eu nunca testei, vou testar aqui agora com vocês pra ver se dá certo. Se não der certo, coloca aqui nos comentários o que eu fiz de errado. Gente, acabei de chegar da escola, ó. Todinha da escola aqui. Acabei de chegar da escola. Já vim direto gravar esse vídeo aqui pra vocês, tá bom? Vou trocar aqui de roupa e já volto. Pronto, gente. Troquei aqui de roupa. Ó, blusinha e tudo mais. Bom, gente, pra vocês foi no passo de mágica, mas pra mim demorou quase meia hora, gente, pra me trocar de roupa. Que eu tive que dar uma arrumação aqui, uma bela arrumação, tá? Então vamos lá logo testar esse slime, que eu tô muito curiosa pra ver logo isso, tá? O resultado. Então vamos lá. Galerinha, eu arrumei aqui uma posição pra vocês poderem ver. Por enquanto ainda, gente, eu não tenho tripé, tá? Mas eu vou fazer ainda pra poder apoiar, tá? Vou tirar essa bagulhada daqui. Vou trazer lá um recipiente com detergente. E o detergente, tá? Já volto. Galera, peguei aqui um recipiente bem pequeno pra gente não gastar papel higiênico e nem gastar detergente. Porque se não der certo, né, gente? Então vamos lá. Peguei aqui esse mini recipiente e peguei papel higiênico. Eu acho que eu peguei demais, né, gente? Mas tudo bem. Nós vamos pegar papel higiênico, gente, cortar em pedaços grandes, assim, ó. Aí você vai cortar em pedaços grandes, picar em pedaços grandes, tá? Porque se você cortar muito pequeno, não vai se esticar tanto, vai ficar se despedaçando. Foi isso que eu vi, tá, gente? No vídeo que eu vi. Vou colocar isso aqui tudo. Aqui. Vou colocar aqui assim. Tá bom. Ainda sobrou, tá? Aqui, ó. Sobrou. Vamos colocar agora detergente. Pode ser de qualquer cor, tá bom, gente? Qualquer cor, qualquer marca. E pode ser até transparente, que daí você já coloca corante, se você quiser. Tá bom. Gente, eu nem peguei uma coisa pra me mexer. Ui! Caiu. Pera aí, gente. Peguei isso aqui. Ai, gente, não tô afim de lá pegar a coisa não. Vou mexer com isso aqui. Tá, volta aqui. Ai, que horror. Ai, gente, a mulher colocou a mão nesse gororoba. Olha isso. Fazendo caca. Derrubando as coisas, né? Aqui, ó. Mexer. Ai, que horror. Ai, que nojento. Esse daqui não tá com cara de ser slime, não. Olha isso. Mexer. É. Ai, que horror. Olha isso. Não, é porque eu tive que sair, falei pra ela que eu ia me aguardar, quando eu chegar pra ligar pra ela, quando ela saiu. Ó, gente. Ai. Esse aqui é o papel. Ele ficou desse tamanho. Vamos tentar esticar isso. Olha isso. Ai, não, gente. Não, ficou horrível. Não deu, gente. Então, quando saber onde é que ela tá, Olha ela isso, tá ai. aqui. Então, pergunta a ela se Olha, ela quer. não deu certo. Eu vou lavar minha mão, porque minha mão tá uma caca. Gente, e não liguem para minha unha, tá? Que tem só uma aqui, olha. Porque eu fiz alongamento, e como é pela metade da unha, depois de uma semana ela vai soltando. Então soltaram todas, ficaram só essa aqui. E colocar, gente, no congelador por um tempo. Ficou mole, ó. Ficar no congelador. Já volto com vocês enquanto eu vou fazendo outra slime. Galera, enquanto aquele lá tá no congelador, não pode deixar por muito tempo, porque senão eu vi no vídeo, senão vai ficar muito duro. E o próximo, gente, peguei aqui outro recipiente. É outro pote, tá bom, gente? Outro potinho. Tem vários desses. E o outro, vou colocar esse aqui pra lá. Ah, não vou usar agora. É com, ai, gente, creme. Pentear o cabelo, creme. Pode ser de hidratação, né, meninas? Tudo bom. Se eu tirar daqui, a câmera vai cair, então peraí. Eu vou abrir aqui. Pronto, gente. Coloquei. Ai. Aqui, olha.
o detergente. Gente, lembrando que todas as nossas receitas vai ser com detergente, tá? Nós vamos usar. E nunca usando muito, tá, gente? Pra não gastar, ó. Misturar. Estou mexendo com isso aqui, tá? Estou com preguiça de me levantar e ir lá pegar a colher. Esse pente que eu nem uso, tá bom? Ficou com essa... Ui, meu Deus, quase ia cair. Ficou com essa consistência. Não ficou com consistência de slime, olha. Que... nem grudando está. Agora, gente, nós vamos colocar... Como não deu certo, gente, eu vou tentar colocar no congelador pra ver se quando eu voltar vai virar um pouco de slime, tá? Enquanto isso eu vou lá pegar outra. Galera, nesse pouquíssimo tempo, olha como que está aquela. Tá dura que nem pedra, que nem pedra, que nem pedra. Olha, só nesse pouco tempo que eu falei. Não pode ser muito tempo, senão vai ficar dura, olha. Olha aqui como que está o resultado disso, olha. Dura, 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 dura demais. Então nós vamos ter que deixar aqui descongelando, tá? Enquanto eu lavo minha mão, já volto. Bom, gente, aquela de creme, olha, eu coloquei, tá assim, olha. Meu Deus. Gente, lembrando que depois eu vou limpar tudo isso, tá? Ficou assim, ó, ficou rala, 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 por completo. Isso não tá com... consistência de slime, olha isso. Olha isso, gente, tá horrível. Horrível. Então, não aprovado de creme de cabelo. Não aprovado com detergente. Enquanto a outra... Ai, gente, que saiu, olha, descongelou. Vamos tentar mexer como slime. Esse aqui é de papel. Tá super gelado. Super gelado, gente. Super gelado. Olha. Super pegajosa. Super pegajosa. Tá toda se desfazendo, olha. Então essa também está reprovado, gente. Reprovado por completo. Reprovado por completo. Então, olha. Fica uma matando da outra. Ai, horrível, horrível, horrível. Então, não prestou a de creme de cabelo com detergente e a de papel higiênico com detergente não prestaram. Então, já fiz aí pra vocês. Se vocês quiserem testar, podem testar, mas não deu certo aqui, tá? Então, foi um super beijo para todos vocês. Se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilha para todos os amigos. Um super beijo para todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!